Vamos pensar na vida como um jardim. Às vezes deixamos ervas daninhas crescerem, e essas ervas representam sentimentos de mágoa, ressentimento e culpa. Essas emoções negativas podem sufocar as flores da nossa alegria e paz interior. Hoje vou compartilhar com vocês um livro incrível que serve como um guia para limpar esse jardim, cultivando solo fértil para o perdão. Imagine a vida como um grande quebra-cabeça, onde às vezes algumas peças se perdem e é difícil encontrar o caminho para a verdadeira felicidade. Se você já se sentiu assim, esse vídeo é especialmente para você. Quantos de nós já carregamos peso de ressentimentos do passado? Esse fardo pode ser avassalador. Este livro não é apenas um guia, mas uma jornada emocional. Se você já desejou liberar esse peso, sentir a leveza da paz interior e construir relacionamentos mais saudáveis, assista esse conteúdo até o final. Vamos juntos explorar o poder do perdão. Sou Fabiano Lopes e antes de continuarmos, quero pedir algo especial a vocês. Se vocês estão prontos para essa jornada de transformação, curta esse vídeo, comente e compartilhe suas experiências. E claro, não se esqueça de se inscrever para não perder nenhum conteúdo incrível que estamos preparando aqui. Ao final, quero saber as reflexões de vocês sobre o poder do perdão nos comentários. Curtam, compartilhem para alcançarmos mais corações que precisam dessa mensagem. E se quiserem mergulhar mais fundo nesse tema, confira o link na descrição para adquirir o livro a um preço especial. E não deixem de conferir também as canecas Boots, porque começar o dia com uma mensagem inspiradora faz toda a diferença. Bora lá! Agora vamos entrar no coração deste livro transformador, O Poder do Perdão. Já se sentiu preso em ciclos de ressentimentos incapaz de seguir em frente? Esse livro traz as ferramentas para quebrar essas correntes. É como um guia para o jardineiro interior, mostrando como arrancar as ervas daninhas emocionais e permitir que floresça um jardim de paz e felicidade. Imagine a vida sem o peso do ressentimento. Este livro resolve o problema que muitos de nós enfrentamos, a incapacidade de perdoar. Ao aprendermos a arte do perdão, não apenas libertamos os outros, mas também nos libertamos. Esse livro oferece uma jornada de cura emocional, prepara um solo fértil para o crescimento de relacionamentos saudáveis, permitindo-nos viver mais leves e plenos. A aplicação do conteúdo deste livro pode ser verdadeiramente transformadora. Ele oferece uma mudança de perspectiva que altera a forma como encaramos os desafios e relacionamentos. Ao perdoar, construímos pontes, dissipamos pesos emocionais e encontramos o caminho para a paz interior. Afinal, quem não deseja uma vida mais leve, plena de significado e conexões genuínas? E para tornar essa sabedoria mais acessível, resumimos o conteúdo deste livro em cinco tópicos que serão compartilhados aqui. Esses tópicos são como chaves que abrem as portas para uma vida mais plena, livre de amarras emocionais. Então fiquem ligados porque estamos prestes a desvendar esses segredos que podem revolucionar a forma como vivemos. Vamos avançar nessa jornada de transformação. Se você já se imaginou vivendo uma vida mais leve e feliz, continue assistindo porque este é apenas o começo. E vamos ao primeiro tópico, compreensão do perdão como ferramenta de crescimento pessoal. Aqui estamos diante de uma verdade profunda. O perdão não é apenas uma virtude, é uma ferramenta poderosa para o crescimento pessoal. É como uma chave que destrava as portas que nos impedem de evoluir. Ao perdoar, você não está apenas liberando os outros, está liberando a si mesmo. Imagine carregar uma mochila pesada cheia de ressentimentos. Cada perdão é como tirar uma pedra dessa mochila. Quanto mais você perdoa, mais leve você fica e mais fácil subir as montanhas da vida. Perdoar não é sinal de fraqueza, é um ato de coragem. Libera o peso emocional que segurava suas asas, permitindo que você voe ainda mais alto em direção ao seu potencial. É um processo de autocura que pavimenta o caminho para a mentalidade positiva e construtiva. Pergunte a si mesmo: que fardos estou carregando? Quais são as pedras na minha mochila emocional? Ao entender que o perdão é uma ferramenta para o seu próprio crescimento, você começa a perceber que deixar ir não é apenas para os outros, mas para o benefício transformador de sua própria jornada. E vamos ao segundo tópico, aplicação prática na vida profissional. Agora que entendemos como o perdão é a ferramenta de crescimento pessoal, vamos levar essa poderosa ferramenta para o ambiente profissional. O perdão não é apenas uma prática para a vida pessoal, é uma chave mestra que pode abrir
portas no mundo dos negócios e carreiras. Imagine um escritório onde cada desentendimento não é resolvido, é como uma trava emperrada em uma engrenagem. O perdão, então, é o óleo que faz com que essa engrenagem se mova suavemente, promovendo uma atmosfera de trabalho mais eficiente. Perdoar colegas, superiores ou até mesmo a si mesmo pela pressão e pelos desafios profissionais pode criar um ambiente mais colaborativo. Relações de trabalho saudáveis são a base de uma equipe produtiva. O perdão não é apenas sobre esquecer, mas sobre construir um futuro profissional mais forte. Pergunte a si mesmo: o que no meu ambiente profissional precisa de perdão? Como posso usar o perdão para construir relações mais fortes e promover um ambiente de trabalho mais saudável? Agora que compreendemos como o perdão pode impactar positivamente na sua vida profissional, vamos aprofundar essa jornada e explorar como o perdão está intrinsecamente ligado à inteligência emocional. Imagine a inteligência emocional como um leme de um navio. Se estivermos sobrecarregados com ressentimentos não resolvidos, nosso leme pode ficar desequilibrado, tornando difícil navegar pelas águas da vida. Aqui está a chave: o perdão equilibra o leme. Quando perdoamos, não permitimos que emoções negativas distorçam nossas decisões. Isso não significa que não sentimos, mas que sim podemos sentir e ao mesmo tempo tomar decisões fundamentadas. No trabalho, decisões de conflito muitas vezes exigem decisões rápidas. A inteligência emocional ancorada no perdão permite que tomemos decisões que considerem não apenas fatos, mas também relações humanas. Reflita sobre situações passadas onde as emoções interferiram nas decisões. Como o perdão poderia ter sido uma ferramenta para uma tomada de decisão mais equilibrada? E me ajuda a deixar esse vídeo mais bacana. Compartilhe suas experiências aqui nos comentários. Agora vamos para o quarto tópico dessa jornada fascinante: a construção de relacionamentos pessoais sólidos. Imagine que nossos relacionamentos são como jardins. Se plantamos sementes de perdão, colheremos flores de conexão profunda e duradoura. O perdão é a água que nutre essas sementes. Quando perdoamos, não apenas liberamos o outro, mas também fertilizamos o solo dos nossos relacionamentos. E tem três dicas práticas que o livro nos apresenta. A primeira é expressar arrependimento. A humildade de admitir quando erramos cria uma atmosfera de abertura. A segunda dica é perdoar de coração. O perdão não é apenas uma palavra, é uma ação. Deixe ir genuinamente. E a terceira dica é fortalecer laços. Pequenos gestos de bondade, compreensão e aceitação fortalecem laços interpessoais. E para aplicação prática, pense em um relacionamento que pode se beneficiar do poder do perdão. Como expressar arrependimento e perdoar pode transformar esse relacionamento? Compartilhe suas ideias nos comentários. Estamos navegando por águas profundas, explorando como o perdão não é apenas libertador para nós mesmos, mas também a cola que une relacionamentos. E chegamos aqui ao quinto ponto dessa jornada transformadora, onde mergulhamos no poder do ritual diário de reflexão e perdão. Imagine isso como regar um jardim da alma todos os dias. O perdão é a chuva que alimenta nossas esperanças, sonhos e relacionamentos. Vou compartilhar aqui algumas sugestões do ritual diário. Comece com um momento de silêncio. Reserve alguns minutos todas as manhãs para um momento de silêncio. É nesse silêncio que encontramos a verdadeira essência do perdão. Na sequência, faça uma autoavaliação compassiva. Reflita sobre o dia anterior. Houve atritos? Onde o perdão pode ser aplicado, seja em relação aos outros ou a si mesmo? E por último, a expressão de gratidão. Termine com gratidão, agradeça pelas oportunidades de aprendizado que o perdão proporciona. Esse ritual não apenas libera o peso do passado, mas também semeia prosperidade emocional. Como jardineiro atento, cultivamos um solo fértil para o florescimento do nosso bem-estar. Desafio vocês a experimentarem esse ritual nos próximos 7 dias e compartilharem suas experiências conosco. Vamos criar uma onda de transformação através do poder do perdão. Estamos quase no fim dessa viagem, não se desconecte, pois a conclusão reserva surpresas inspiradoras. No final dessa jornada incrível, através do livro Poder do Perdão, espero que você tenha sentido o mesmo impacto que eu a explorar essas páginas cheias de sabedoria. Lembre-se daquele peso que discutimos lá no início? Agora é o momento de soltá-lo, de permitir que sua vida se eleve para novos horizontes de felicidade e liberdade emocional. Não é apenas um livro, é um guia para a transformação. Ao perdoarmos, não só
liberamos os outros, mas nos libertamos. É como abrir asas e voar para além das limitações que a mágoa impõe. Como disse o grande filósofo Sêneca, aquele que não perdoa a outros quebrou a ponte a qual ele mesmo deve passar. Poderoso, não é? O perdão é a ponte que nos leva a uma vida mais plena. Agora convido você a levar essa mensagem adiante. Curta, compartilhe, se ainda não fez, comente abaixo sobre a transformação que você deseja em sua vida. Lembre-se, esse é apenas o começo. O poder está em suas mãos. Ao encerrar, quero agradecer por compartilhar esse momento comigo. Sua jornada de autodescoberta não é solitária. Vamos construir pontes, soltar pesos e voar juntos para uma vida mais leve e cheia de significado. Até a próxima jornada, até a próxima descoberta. E aqui é o Fabiano Lopes desejando a você luz, liberdade e uma vida cheia de perdão e amor. Valeu!